Oi, gente boa, que começa mais um vídeo para o canal. Se inscrevam, compartilham com seus amigos e deixam o like. Não é fácil navegar em meio às ondas. Logo a tempestade. Espero que vocês tenham gostado, espero que Deus esteja falando com você através deste louvor. Não esqueçam de compartilhar com seus amigos, se inscreve no canal e deixe o like. Um grande beijo.